It's time for the Sunday morning service, live from Family Worship Center at Jimmy Swaggart Ministries in Baton Rouge, Louisiana. We'll have music from the Family Worship Center singers and musicians, and a powerful message from God's Word. Now we go back live to the Family Worship Center sanctuary. You can't.
Aleluia! Adoremos neste lugar. Glória a Deus. A todos nós somos felizes por todos neste dia especial, com vocês que confiam na promessa de Deus. Continuemos adorando ao Senhor, porque Ele te ama.
E nós aproveitamos a dar bem-vindo a todos nesse domingo especial, nesse 1º de maio 2022, diretamente Baton Rouge, Louisiana, para o seu coração. Culto está acontecendo neste momento lá em Baton Rouge, Louisiana, através da SBN, emissora oficial do Ministério Jimmy Swaggart, para o seu coração. O culto que você pode estar assistindo aqui no Brasil, onde você estiver, sentindo o que eles estão sentindo lá, os cantando os hinos tradicionais, mensagens, oração pelo enfermo. Esse hino que você está ouvindo, sim, eu amo a mensagem da cruz, o de cruz se erigiu. E você pode relembrar todos os nossos hinos da harpa. Sim, esse hino muito conhecido, amado por todos nós. Emblema de dor. Então você pode estar participando, sendo abençoado nesta live. Participe do culto. Daqui a pouco teremos também oração pelos enfermos, depois a poderosa mensagem da palavra de Deus. Seja você também abençoado nessa live em 1º de maio. Aqui no Brasil são 12 horas e 12 minutos. Bem-vindo a todos. A Zelir, que está conosco, a Zelma, Maurino, Pastor Maurino, um nosso abraço. E vai chegando gente aqui, daqui a pouco eu vou estar citando aqui, estou só me organizando aqui, e daqui a pouco vou estar falando nomes dos nossos amigos que nos acompanham diretamente de Baton Rouge, Louisiana, aqui do Brasil, transmitido para vocês via CBN. Fique conosco. Nosso abraço aí para o Daniel, dos Estados Unidos, Daniel Reynolds, dando bom dia, good morning a você também, Daniel, bem-vindo, bem-vindo entre nós, Deus abençoe tua vida aí.
It's Jesus. Todos, todos cantem Jesus, Jesus. Jesus Santo é o teu nome. Jesus. Jesus. Jesus Santo e maravilhoso é o teu nome. Veja o seu nome exaltado, Jesus. Parte desse coro de Jesus, eu te amo, Jesus, I love you, Jesus, I love you. Diga a Jesus que você o ama, porque o seu nome é maravilhoso. Tu és Tua palavra é lâmpada para os meus pés. Jesus, eu te amo. Eu te amo. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Somente o teu nome é suficiente para mim. Santo é o teu nome. Eu preciso cantar e louvar cada vez mais. Sim, teu nome é maravilhoso. Teu Santo Espírito é sobre mim como água para limpar, lavar minha alma. E a tua palavra é lâmpada para os meus pés. Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo. É o que diz esse para todos nós nessa manhã. Lindo hino, maravilhoso hino. Aleluia. Vamos dar uma calorosa salva de palmas a todos. Estamos de volta. Saúde. Cumprimento as pessoas que estão ao seu lado. Bem-vindo a todos a este culto maravilhoso. Domingo da manhã, neste especial. A todos vocês que estão nos acompanhando através da cadeia SBN, televisão, rádio, Facebook. Bem-vindo a todos nós e os nossos companheiros no Brasil inteiro que transmitem a nossa mensagem, nosso programa, nosso abraço a todos vocês. E peço que desliguem os seus celulares e continuamos aqui transmitindo para todo mundo através da SBN. Eu estava entrando para cá e para o compromisso. Estão, as crianças estão aqui numa festividade chamada Domingo de Pijamas. As crianças estão aqui numa grande festa. E pastor Jonathan está acompanhando. Com seus pijamas. Dizendo que eu tive que também participar. Eu ouvi um pequeno menino vindo e disse, olha os seus pijamas. Ele disse, obrigado.
E eu, uma criança me abordou e disse: onde é que está o seu pijama, pastor Donnie? Mas estamos aqui muito bem. São crianças maravilhosas, lindas, que estão participando lá nesse trabalho, nesse momento, aqui, ao lado do templo. Nesta manhã gloriosa, bem-vinda a todos, estamos felizes. Agora nós temos o nosso maratão de Bíblia em maio. Amanhã começamos pela manhã. Nós queremos convocar os nossos voluntários, todos que participam, todos que estão assistindo, que orem por nós, orem pelo ministério, para que Deus possa abençoar mais esse mês que estamos iniciando com nossa tarefa de enviar Bíblias para todo mundo e todo o trabalho que nós fazemos no ministério. É um dos maiores esforços concentrados em todo o mundo, de pessoas, pastores e obreiros recebendo Bíblias, todo mundo através de nossas mãos, dos nossos cooperadores no mundo inteiro. Agora estamos também enviando para a Alemanha uma grande quantidade de Bíblias do expositor. Nós estaremos fazendo uma conferência telefônica, um dos conferencistas do seminário que tem feito um trabalho na Alemanha por mais de 30 anos e estaremos falando com ele sobre o trabalho de distribuição de Bíblia daquele país e também da edição de nova edição, nova tradução que estamos terminando em alemão. Indo agora preparando também para o Vietnã. Tradução está quase pronta, a edição dessa Bíblia que será enviada também aos vietnamitas. Para todos os países que nós podemos alcançar, estamos traduzindo para enviar o chamado de Hmong People. Especialmente muitos deles estarão também recebendo, estamos trabalhando nesse aspecto para preparar isso e para atingir o máximo possível. Muitas das pessoas que, inclusive, participaram em Vietnã, em Camboja e outros lugares que foram vítimas dessa guerra. Então, estamos atingindo também, levando Bíblia para eles, aos nossos irmãos vietnamitas. Está havendo lá o mover de Deus naquele país. Deus abençoe. Uma salva de palmas a ele. Deus abençoe cada vez mais. Quando David Reeves esteve lá, no Weaver, irmão Weaver trouxe o seu testemunho aqui falando desse trabalho, do que aconteceu lá naquele país, em todo aquele momento. E foi várias vezes lá em Vietnã para ministrar a palavra de Deus. E Deus tem realizado um grande avivamento através da sua vida e outros que têm feito esse grande trabalho missionário. Vamos continuar orando para que Deus continue abrindo as portas para levarmos esse material para todos esses países. A Bíblia do expositor precisa chegar nos países que não receberam ainda. E cada um dos irmãos estão ajudando nisso, na sua contribuição, na sua oração. Vamos levar Bíblia para o Vietnã também agora. Estamos terminando já toda a tradução e também a toda a estrutura de correção. Estamos aqui prestigiando aqui o nosso filho Gabriel, que recebeu essa homenagem. Roberts mandou uma mensagem dizendo que estão felizes, que Deus abençoe. Ele estava passando à frente para receber o seu diploma, e um dos seus irmãos professores, administrador da universidade. One of them leaned over to him and said, "Well, you got your undergraduate and your master's. We'll see you for round three," which means doctor. Está falando exatamente sobre essa questão. And he's thinking about getting his doctorate degree. Better him than me. Desse trabalho e também parabenizando essa pessoa que concluiu o seu curso, né? Estamos orgulhosos de Gabriel. Gabriel é seu filho, né, que recebeu mais homenagem. Foi agora, mais uma vez, condecorado. Será escrito Crawfish Corn. Crawfish Corn. Escutei eu, hein, falando? De burguesas? Joe. Joe. That had to come from a Yankee like you.
E tu, você, John, que poderá estar aqui sempre. Com que venham todos com um hambúrguer. Quero que vocês venham comer coffee. Os hambúrgueres, que estamos estabelecendo o recorde. Quantidade de pessoas, mais de 1,000 pessoas estarão aqui comendo, comendo o que iremos servir aí. Hambúrgueres e outros nesse grande evento. Será um grande encontro. Frutos do mar que estão servidos aqui nesse grande encontro. Queremos pedir a todos vocês, acompanhe-nos. It's in your bulletin. If I gave the date over television, we'd have every Cajun in 100 miles. Estão vendo, falando sobre o trabalho, dizendo que não é uma festa, é um encontro. Sim. Passamos por aqui, sim. Ele faz algumas considerações do trabalho e está convidando o pessoal para o grande encontro que haverá em breve. Nesta manhã, vamos dar bem-vindo aos 97 novos membros do Centro Familiar de Adoração. 28 estados e 9 países. De Alabama, ele começa agora a ler os nomes dos novos membros do Centro Familiar de Adoração. Donnie Swagger, nesse momento, faz essa leitura. Com certeza também Gabriel verá de continuar. Rachel, Indiana, Julie, Iowa, Barry, Kansas, Paul, Sheila, Kentucky, Carol, Douglas, Lisa, Louisiana. Aqui no Brasil, 12 horas e 28 minutos. Se você está assistindo diretamente de Baton Rouge, Louisiana, via SBN, o culto que está acontecendo lá neste momento. Nesse momento agora, Donnie faz a leitura dos novos membros do Centro Familiar de Adoração. São pessoas que escrevem para o ministério e se colocam à disposição não só para contribuir, mas também se incluir nas orações do ministério, fazendo parte desse grande movimento mundial. Então, todos os programas, todos os domingos, ele faz a leitura dos novos membros do chamado Centro Familiar de Adoração. Então, ele lê o nome das pessoas, a cidade, o estado e também os países. Está lendo agora da Carol lá da Austrália, Carol Charles Dine. E assim vai, vários nomes, né? Estão chegando aqui. Do Brasil, está citando o nome de Elso, Canadá, Ellen, Catherine, Costa Rica, Mário da Alemanha, Kenya, Caleb Robinson, sul da África, da Suíça também, Vicente da Suíça. Ponham-se de pé e olhem para a câmara direita e dão um bem-vindo a todos os novos membros do Centro Familiar de Adoração. Estamos honrados e felizes de você fazer parte desta comunhão conosco. Vamos com os salmistas e o coro Ressurreição nesse momento. Você continue adorando ao Senhor, ouvindo esses lindos hinos.
praise this morning. If you have a need this morning, spiritual, physical, financial, domestic, emotional, whatever it is, we want to invite you to come forward as the pastors come out to anoint you with oil. And as they begin to play, step on out right now. We believe that God heals the sick. We believe that God answers prayer this morning. We believe that he's still a miracle worker this morning. Neste momento, Doni convida todos para que querem receber oração pelos enfermos. Neste momento, o momento de você se concentrar, você que deseja receber oração da fé. Seja qual for o seu problema, a sua necessidade, se for física, espiritual, psicológica, emocional, Deus está onde você está. A sua presença, a sua onisciência está aí, é possível, e tudo que você pedir, a Bíblia diz que é possível que crê. Creia nisso, onde você estiver agora, receba qualquer parte do mundo, o mesmo Espírito que está operando aqui nesse culto, está onde você está. Levante suas mãos, igreja, e comece a adorar. E comece a pedir, aleluia. Te amamos, Jesus. E eu creio nisso, Pai. Aleluia. Te adoramos, ó Deus, na beleza da tua santidade. Sim, ó Pai, nós cremos. Mas coloque, Senhor, as tuas mãos sobre minhas mãos. Sim, ó Pai, nós confiamos, tu podes, nós confiamos da tua palavra, Pai. No nome de Jesus, esse nome que é sobre todos os nomes, e é nesse nome que nós cremos em ti, Jesus Jesuíno. E minhas mãos estão aguardando o teu toque. Diga isso para Jesus também nesse momento. Sim, Jesus, olhe nos meus olhos e declare a cura de Zuíno. Sim, agora você pode estar olhando para ele, para Jesus. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, pedimos nesse momento, pedimos pela fé, que crendo que tu és o mesmo ontem e hoje para todo sempre. Trazemos diante de ti as necessidades de cada pessoa, aqueles que nos acompanham, onde estiverem. Sim, nós usamos a autoridade que nos é dada no nome de Jesus. Toda enfermidade, toda situação impossível para ti é possível. Nós usamos a autoridade que há no teu nome. Nós repreendemos todo vício, todo tipo de dependência química, do alcoolismo, de tipo de droga. Alguns estão pedindo, alguns estão... Aqueles que mesmo te amando, mas não tem força de vencer o vício, Pai. Nós clamamos pela libertação dessas vidas. Sim, nós clamamos pelo poder que há no teu nome. Esse sentimento tão horrível de pessoas que querem libertar-se, não conseguem, Pai. Sim, nós tomamos essa autoridade que há no teu nome. No teu nome, Pai, nós, sobre toda atadura, todo mal, agora em nome de Jesus, Pai. Minhas mãos estão aguardando o teu toque, diz o hino. Sim, ó Pai. Aleluia. Toque nessas vidas, Pai. Todos vocês recebam a cura agora, a bênção. Receba saúde agora mesmo, em nome de Jesus. Não haverá mais enfermidade. E ela não pode continuar no seu corpo, porque ela está sendo repreendida no nome de Jesus. Aleluia. Sim, Pai. Nós confiamos em ti, na tua palavra. O hino diz: seus olhos perfeitos me olham, me fitam. E eu sei do teu poder, diz assim, na minha vida, esse teu poder que pode tocar. E nós te amamos, Jesus.
Nós confiamos na tua palavra. Aleluia. Sim, ó Pai. Sim, ó Pai, nós sabemos que tu estás aqui. Estás presente pela tua onisciência em qualquer lugar deste mundo, tocando vidas. Uma vez mais, vamos cantar o que diz aqui. Confiamos no teu poder, e o teu poder é que transforma as vidas. E que nenhuma enfermidade pode permanecer, diz o hino, porque tu és perfeito em amor. Sim, a saúde está aqui agora mesmo, Pai. Receba-o, receba a enfermidade agora mesmo, pela televisão, pelas redes sociais. No nome de Jesus, receba agora. Sim, diz esse hino lindo. Seu perfeito amor é que me faz livre, que me faz sentir a cura, a vitória, a bênção. E você também começa a sentir a bênção, o toque de Deus na sua vida agora, no nome de Jesus. Minhas mãos sentem o teu toque, meus olhos percebem o teu olhar sobre mim. Diz o hino. Oh, grande Deus, venha tocar. Venha tocar. Eu creio em você, creio em ti. Eu creio em ti, Jesus. Cremos na tua palavra. Cremos no teu poder. Aleluia. Estas vidas que estão orando, intercedendo, pedindo agora, intercedendo pelos seus agora. Ouça, Senhor. Vá de encontro a estas necessidades. No santo nome de Jesus. Teu Santo Espírito está aqui. Aleluia. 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 Vamos dar uma calorosa salva de palmas ao Senhor neste momento. Segure-se para preparar-se para a Santa Ceia que haveremos de servir daqui a pouco. Prepare os ingredientes. Há um mover de saúde neste culto. Você em casa também, se quiser fazê-lo, faça também. Do Santa Ceia, prepare os ingredientes para isto. E muitos estarão recebendo. A todos que estão recebendo a bênção, saiba que a cura, a vitória para você, no nome de Jesus. E comece a crer nas promessas de Jesus. Vocês que ainda nos sintonizam, quero que participem da Santa Ceia. Segundo a palavra de Deus, nós celebramos esta cerimônia com todos os membros da igreja do Centro Familiar de Adoração de cada mês. Começo de mês, nós celebramos a Santa Ceia. Por isso que pedimos a todos vocês que querem também participar, que tenham o suco de uva, pedaço de pão. Nós estaremos ungindo, abençoando para que você participe também online conosco, conforme nos orienta a palavra de Deus. Desde que você se sinta em apto e em comunhão, conforme a palavra do Senhor. A Santa Ceia é somente para os convertidos, para os que creem. Se você está aqui ou que você está em casa, se você estiver bem com Deus, tome. Se você não estiver bem, você procure consertar-se com Deus para tomar a Santa Ceia. Mas o Senhor é, Deus é digno e também apto e interessado em perdoar. É ávido em perdoar pecados. Nós tomamos esta ceia relembrando o sacrifício de Jesus, conforme a palavra de Deus. Porque eu recebi do Senhor o que também foi me entregue, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão e, havendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei. Esse é o meu corpo que é oferecido por vós, que foi partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Levantem o pão e rompa nos seus dedos e coma. E do mesmo modo, também, tomou o cálice, depois haver abençoado, dizendo: este cálice
representa o novo pacto do meu sangue. Fazer isto que beberdes, fazer isso em memória de mim, pois toda vez que comerdes desse pão e beberdes desse cálice, lembrarão a morte do Senhor até que eu venha. Tome agora o vinho e o suco. Aleluia! Cantemos nesse momento, glorificando e agradecendo a Deus por essa doce comunhão. Jesus, Jesus. Cante, cante, sangue de Jesus. O hino diz, o sangue de Jesus, diz o hino. Cante. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. É o que limpa o pecador. Uma vez mais cantemos. A saúde e também saúde no sangue de Jesus. A saúde e sanidade no sangue de Jesus. A vida no sangue de Jesus, a purificação no sangue de Jesus. Aleluia. Amém. Recordando que nesta noite nós teremos o culto de Edibor, estará pregando no culto das 18 horas. Você deve estar aqui a partir das 6 horas, Edibor estará ministrando a palavra de Deus. Brian cantando agora. No rest but no. Could my tears
nosso abraço a todos os nossos internautas que estão conosco, né? Mais uma vez aí, agradecendo a Zelir pela sua participação sempre constante aqui. O Daniel Bright Rose, Estados Unidos, está nos assistindo, sempre nos assistem. É, a Zelma também está no ar aqui nos assistindo. É, o Jair de Souza, de Florianópolis, também deixando aqui a sua mensagem. O Alisson Silva Marques, Camille dos Santos Roça, Maria Goulart Lopes, nossa irmã Maria, um abraço muito forte aqui a todos nós, todos que estão da família de Miss Wert. A Vanilda Alves, a Rosa, que diz, tem um sonho ainda de conhecer o templo lá, quem sabe, né? A gente faz uma caravana um dia para estar indo lá. A Zeni Alexandre Moraes também, Elier Magno Coelho, que está conosco. Deus abençoe todos vocês. Continue ouvindo aí esse lindo hino, cantado por esse grande cantor aí, que já anunciamos ele. Lembrando a todos que esse material vai ficar disponível no Facebook por uns dias e também colocado no meu canal, Eliseu e Zelma, no YouTube também, à disposição de todos, né? Eliseu e Zelma, um canal que temos à disposição de todos que assim desejar assistir todos os cultos, todas as transmissões que fazemos aqui, depois é posta lá no YouTube também. Glória a Deus, lindo louvor, amém. Quando escreveram a letra desse hino, não sei se pensou, 200 anos depois, estaremos cantando esse hino tão atual. Sim, esses hinos, com mais de 200 anos, e hoje nós temos tantos louvores. Agora temos o momento da adoração através da oferta para quem desejar. Pai, abençoamos a todos que neste momento contribuem para o crescimento dessa obra. Pedimos a tua bênção, que tu abençoe cada um dos teus filhos que irão contribuir. Em nome de Jesus, damos graça, louvamos e dizemos em nome de Jesus. Jesus got a hold of my life and it won't let me go. Neste momento, Jimmy Sueco então assume para cantar este hino. Jesus, és tudo na minha vida. Ele canta esse hino e normalmente depois dessa chamada oficial, desse hino, desse chamado gift, ele então canta mais um hino. E quando prega, ele se desloca dali para o púlpito.
Se eu não me equivoco, se eu estiver equivocado, esta foi o primeiro hino que eu cantei na igreja há muitos anos atrás. Permita que eu bendiga o nome do Senhor com este hino. Se alguém me perguntar por que que eu o louvo, diz o hino. E eu não sei dizer até por que, meu Senhor. Esse hino foi cantado por muitos cantores gospel. Inclusive, Elvis Presley também canta este hino. É um dos hinos muito conhecido. Lindo hino, letra maravilhosa. Eu não sei, Senhor, por que Tu me amas tanto, diz o hino. Mas eu sinto que Tu, hoje, cada vez mais, Tu me amas. Esse hino é maravilhoso. Eu sinto a Tua mão na minha mão. Sinto Tuas mãos e minhas mãos, o toque que Você me dá. E eu não consigo caminhar sozinho se não for por Ti, se não for a Tua mão me guiando. Lindo hino. Eu posso até pensar e dizer, por quê que Ele me ama tanto? Que Ele me ama assim. Mas eu só sei que o Seu grande amor e a sua glória é sempre presente em minha vida, porque Ele me ama. Eu posso sentir Sua mão em minha mão. Então tudo muda. E eu só sei que eu preciso muito disso. E cada vez mais preciso conhecê-Lo. I can feel His hand in my name. That's a need to know. Eu sinto minha mão sobre minha mão. E é isso que é importante. Other friends may never see the teardrops in my eyes. Other friends may never feel the pain I sometimes bear. I can feel His hand in mine. I know that He is there. I will never walk alone, for He holds my trembling hand. And He will. Eu sei que nunca caminharei sozinho, porque Ele está sempre segurando em minha mão. Oh,
que alegria. Às vezes não consigo entender por que esse grande amor e por que ele me ama tanto. E só tenho uma resposta: porque ele me ama tanto de verdade. E eu posso sentir sua mão em minha mão. Eu posso sentir a sua mão em minha mão. E é isso que eu preciso fazer, senti-lo. E você pode senti-lo também agora. Deixa o toque da sua mão tocar em você. Sim. That's all needed now. Deixa ele tocar em você. Aleluia. Abram suas Bíblias neste momento. Evangelho de João, capítulo 5. E começaremos a ler no versículo 1. Depois destas coisas, está falando da saúde de um homem. Depois destas coisas, havia uma festa. Aqui está falando pelo Espírito Santo, uma festa. Jesus, embora não reconhecesse a festa, mas ele subiu a Jerusalém. Agora estava em Jerusalém, na cerca da porta. E tinha um tanque chamado tanque Betesda. E havia uma grande multidão de enfermos que estavam buscando, esperavam a oportunidade, o movimento da água para ser curado. Porque um anjo descia do céu de tempo em tempo e agitava as águas. E o primeiro que entrasse na água ficava curado de qualquer enfermidade. Havia naquele homem, 38 anos, estava enfermo. Quando Jesus olhou para ele e viu que ele estava necessitando, ele estava muito tempo, lhe disse, e Jesus disse, perguntou, queres ficar são? E ele pergunta, queres ficar são? E sabe o que ele disse? E ele disse sim, ele faz a mesma pergunta hoje. Vocês querem ficar são? Ele respondeu, enfermo, não tem quem possa me colocar no tanque quando é movimentado. Mas quando vou tentar, outro chega primeiro e pega a bênção antes. E Jesus disse, toma tua cama e anda. E naquele instante, aquele homem foi curado e pegou sua cama e andou. Era dia de sábado. Eu quero ministrar uns momentos neste culto e falar sobre o tema graça, a casa da graça e da misericórdia. De onde estaríamos se a sua graça e misericórdia não nos alcançasse? Estaríamos no destino do inferno, estaríamos no vício, nas drogas, no álcool, nos pecados da carne. Porém, por sua graça e misericórdia, os nossos nomes estão escritos no livro da vida. Aleluia! A graça nos alcançou. Na casa de graça e misericórdia, Pai, pedimos em nome de Jesus. Senhor, te damos graças pelo teu Santo Espírito. Pedimos que tu hajas, toque nas vidas agora. Nós estamos chegando diante de ti, necessito da ajuda do Espírito Santo. Te peço que tu possas me ungir para entregar esta palavra que eu creio que tens posto em meu coração. Senhor, eu sei que somente o teu Santo Espírito pode tocar nas vidas. Tu sabes, há muitos que estão ouvindo nesse momento que precisam.
Tu sabes quem está em necessidade, quem está com o celular na mão, no computador, na televisão, e está com este problema, Pai. Estão atados, presos nas coisas deste mundo, escravos de Satanás. Unge-nos para falar a Tua palavra, Pai, para que recebam a bênção no nome de Jesus. Amém e amém. No tempo, atrás anos 90, o irmão que já não está mais conosco, ele escreveu um hino ungido pelo Espírito Santo, e eu quero ler. A parte do hino dizia assim: a justiça manda que eu morra, mas a graça, a misericórdia diz que não. Já pagamos o preço. Eu era cego, mas graças a Deus que eu estou vendo, porque a graça e a misericórdia nos alcançou e me resgatou. Me canta o hino que diz: graça e misericórdia têm ajudado a vencer. Estou vivendo cada momento por Ti, e eu quero agradecer-Te e adorar-Te por Tua graça e misericórdia. Eu tenho traído trazido a vitória à minha vida. Cada um de nós que aqui estamos nos assistindo, que já são salvos, somos resultado da graça e da misericórdia de Deus. Todos estávamos perdidos, sem esperança, a caminho do inferno, vivendo nas trevas, no pecado, mas a luz do Evangelho de Jesus Cristo penetrou em nossas vidas, interrompeu todo o seu vício, toda a sua dependência, todos os pecados, e foi tirado a atadura da carne. A luz de Cristo, a luz do Evangelho, nos libertou e nos fez enxergar além do véu. Sim, você tem encontrado. Sim, você já não se encontra mais perdido, desamparado, sem esperança, porque nele há esperança e fé e convicção. Cada dia, quando você se levanta pela manhã, você dá graças a Deus pela sua infinita misericórdia, pelo seu grande amor derramado. Nós não falamos o suficientemente sobre a graça e a misericórdia. Muitos não sabem a importância de rompermos a atadura do pecado, a atadura de todo vício. E é isto que é necessário o suficiente para romper todas as barreiras do alcoolismo, a dependência do pecado e a confusão da mente. E a mulher pode estar pensando diferente quando alguém o fala, mas aquela mulher creu, como aconteceu na Bíblia, quando estava com fluxo de sangue. Há um poder maior que vence a carne. Há um poder que vence as trevas. É um poder maior que tira as ataduras que está levando você para o inferno. E no nome de Jesus, você pode caminhar e pular em direção ao céu, porque a graça e a misericórdia está presente em nossas vidas. Somente a graça e a misericórdia pode nos atingir e nos fazer vencedores. Estou falando de coisas boas. Estou falando de algo que pode transformar o homem, que pode uma graça que transformou homens, como John Newton, que era um comerciante de escravos, mas um dia estava em sua embarcação, e no meio da tormenta que aconteceu, e ele tinha realmente sem esperança, e ele ficou preso num calabouço por 3 meses, e estava lá como um cachorro, tentando sobreviver, louco. E se acercavam perto dele, ele estava como um homem decomposto, sua barba larga e entregue, um homem desejado e coberto de terra, um homem que vivia a vida toda ganhando dinheiro, comerciava escravo, e de repente, John Newton subiu a embarcação para ir para a Inglaterra. Chegou a tormenta. E que começou a bater aquela embarcação e que a ponto de naufragar. E começaram a lançar toda a carga que havia naquele barco para que pudesse aliviar e não afundasse. E era tanto, tudo que aconteceu naquele dia, naquele momento,
pela primeira vez na sua vez, eu vou morrer. Ele não havia, nunca tinha presenciado uma tormenta daquele tipo, ele que vivia comerciando escravo. Ele disse: Senhor, se tu me perdoares, me guardares e me salvar, eu vou entregar a minha vida a ti. E Deus, pela sua graça e misericórdia, ouviu o coração daquele homem inútil. John Newton escreveu um hino sobre a sublime graça. John Newton subiu aquele hino, cantou o hino, graça maravilhosa que salvou um homem pecador como eu. Essa é a graça e a misericórdia. Em 1880, um pessoal de Illinois, lá nasceu um bebê. Ele nasceu triste, num ambiente, muitas crianças nascem hoje em dia, um lugar de muito alcoolismo. E seu papai era dono de uma cantina, e seu papai consumia mais álcool do que se imaginava. Tudo que tinha era um lugar cheio de álcool ao redor. Tudo que conhecia, que conhecia, o ambiente cheio de pessoas viciadas. E ele queria as coisas, não tinha muita esperança para aquela criança. Não tinha dinheiro, se gastava com alcoolismo. E eu quero que você pense comigo. E quer dizer o que penso. Com toda a dor que o alcoolismo tem atraído para as pessoas, há muitos que se deixam vencer. E que querem ainda submeter-se a isso. É um absurdo. I want my can of beer. How stupid. Muitos se tornam vítimas, chamados tontos. Did you hear what I said? Escutaram o que eu estou falando? Olhe bem. Todos que se submetem a esse tipo de vício, e dependência. 30 million alcoholics. Tem 30 milhões de alcoolistas nos Estados Unidos da América. Mais de 20 milhões de pessoas que têm problema de alcoolismo de algum jeito. Crianças que não têm as suas necessidades supridas em função do alcoolismo. Muitas pessoas se consideram estúpidos por não fazerem, ignorantes, que se deixam dominar-se e fazem apologia a essas coisas. Se você tiver o verdadeiro Espírito de Deus em sua vida, que vai levar um Espírito que não pode dar dias, sete dias da semana, 24 horas dias, não lhe custa nada você ficar adorando a Deus. Essa é a dose maior que nós precisamos. Ah, você é um pregador das antigas, quer dizer. E eu quero dizer para você, você é um dependente absurdo. Quando você se submete a essa situação, e você se torna um dependente, é um caminho perigoso e sem volta. This is the primer. I'm just stepping on the toes. When I preach that message, I'm Estou falando agora sobre um assunto muito sério. E eu sei que isso pode estar molestando muitos, mas eu preciso falar. And you know, when you're so many children born in that type of environment. Sabem quando as crianças quando nascem com essas dependências? They say to themselves, I'll never be like my dad. E às vezes as crianças com muita dor dizem, eu não vou ser igual ao meu pai. Porém, em muitos casos, está no seu DNA. As crianças acabam sendo presos também, sucumbindo do mesmo vício
pelo DNA e pelo ambiente familiar. On alcohol from his bride to be, but it didn't take long for her to realize that she had married. Ele fala dessa pessoa que tentou esconder por alguns anos essa dependência. Conforme foi passando, ele, dependente químico, não conseguiu emprego fixo, não conseguia se manter no emprego. Ele vivia alcoolizado, vivia na dependência. Muitas vezes despertava e não tinha recursos e nem recordação do que havia acontecido. Onde ele tinha ido, o que tinha feito. Entorpecido verdadeiramente. E a sua esposa pensou, o que é que eu vou fazer nesse ambiente? Vou para outro lugar, para outro ambiente. Se passar... mudarão para outro lugar. Mas isso não vai mudar muito, porque o problema está em você e não está no lugar somente. Embora o ambiente possa ajudar. Se mudaram para Iowa e foram para Darnville. Ele foi para Iowa, Davenport, Iowa. E foi para lá. Sua pessoa anunciou para ele, sua esposa, que ele estava grávido. E ele fez todo o seu esforço, tudo o que é possível, para tentar regrar sua vida após saber da gravidez da sua esposa. Mas quero dizer para você, você não pode vencer o pecado, por mais que você tome força sozinho, por sua própria força, se não for pelo sangue de Jesus Cristo. Saiba isso. E, como disse, ele consumia muito álcool. Sua filha já tinha, o menino já tinha 12 anos, menino. Lutando com toda a fibra do seu ser para não submeter alcoolismo, mas não tinha força. E durante 2 semanas começou a consumir álcool. Quando finalmente já estava recapacitando, estava muito mal. Ele não recordava absolutamente do que havia acontecido no dia anterior, nas últimas semanas da sua vida. Reeking of alcohol. E sabendo sobre o álcool, ele vai para casa. E quando chega na porta da sua casa, uma casa humilde, uma casa que é uma casa com muita falta de estrutura, e ele ficou pensando o que estava acontecendo. Ele não entende por que as pessoas estão na sua casa quando chega lá. Não reconheceu, não lembrava de nada, estava desorientado. Estava sujo, estava todo cheirando a álcool e todo mal vestido, enfim. Uma condição subhumana. Ele perguntaram, mas o que você quer falar? A sua esposa morreu, você quer falar com quem? Há uns dias atrás. E ele não sabia, ele não lembrava. E essas palavras, muito ele. Por um momento, ficou confuso. E também soube que seu filho morreu. E o funeral terminou. Todavia, e foi levado também o corpo de uma criança de 2 anos. E sepultaram. Quando o bebê faleceu, tiveram que comprar uma vestidura, ele não tinha como comprar. Alguém teve que ajudar, não tinha dinheiro para comprar sapatos. Alguém tinha que ajudar, feito uma arrecadação para ajudar.
para poder sepultar a criança. Ele correu da casa. E ele correu a esta funerária. As luzes estavam apagadas. Apenas uma pequena lâmpada acesa. Não tinha ninguém ali. Correu e encontrou uma porta que não estava fechada e entrou e ficou naquele ataúde, olhando onde estava o corpo daquela criança. Era um ataúde humilde. Seu coração começou a chorar e ele se inclinou sobre o corpo da criança e chorou como nunca chorado antes. E ele disse: eu não irei fazer mais isso outra vez. Eu não irei mais cometer esses erros do passado. Porém, ouvindo essas palavras, alguém que estava perto dele estando lá naquela, junto ao caixão, e fez essa confissão, e ele pegou os sapatos daquela criança. É isso que faz o pecado na vida das pessoas. Ele estava tão cheio de culpas. Abandonou sua família, sua esposa. Em 1896, ele estava no meio do inverno. Chicago, Illinois. The Tenderloin area, the Bowery area, where all the drunks and the alcoholics go. Ele estava no local onde, no centro do lugar, onde tinha muitas drogas e álcool. Um frio terrível, sem dinheiro, necessitando de álcool. Agora lembro. E ele começou a lembrar que teve que roubar os sapatos do bebê para vender. E agora tinha ficado sem dinheiro. Cada fibra do seu corpo gritando pelo álcool. Nesse inverno, pega o sapato e vende por alguns centavos para comprar um pouco de uísque. Ele está caminhando entre as casas cheias de neve, ele sabia que poderia morrer. Porém, ele passou por um edifício que estava no meio de umas piores áreas de Chicago. Ali havia uma igreja que estava ministrando culto, Garden Mission. Ele estava caminhando, dizendo palavras sem sentido naquele momento. E o homem que estava na porta chegou para ele e disse: cavalheiro, você deve entrar, por favor. Vamos entrar. Mel Trotter não sabia o que era. E foi e sentou naquele culto. Ele não sabia nem o que era aquele lugar. Depois de uma hora, quando terminou a pregação, foi chamado para o culto. Quando ele foi chamado para a frente, ele entregou o seu coração a Jesus Cristo e veio a ser um dos maiores pregadores do Evangelho da época e fez um trabalho maravilhoso de missão em diversos lugares do Brasil, porque a graça e a misericórdia o alcançou. Ele fez um trabalho em Michigan e outros lugares e fez um trabalho excepcional. Porque a graça e a misericórdia o alcançou e foi autor de lindos hinos. A graça e a misericórdia o alcançou e transformou a sua vida. Glória a Deus. Quando lemos nos Evangelhos, Lucas, João, você necessita ler, quando ler, esses grandes milagres, testemunhos. Porque pelo que Deus fez por aquele povo, deve ser ler desta maneira. O que Deus fez por esta pessoa.
In other words, if he can turn water em outras palavras, he can turn your situation around. Se pode trocar água em vinho, pode também mudar a sua situação. Se pode também encher uma rede de peixe. Ele pode também alimentar você e multiplicar o que você tem. Não há nada difícil nem impossível para Deus. É somente você extinguir a sua incredulidade e não limitar o que Deus pode fazer por você. Assim, você precisa estar convicto do que Deus pode fazer por você. Ele pode fazer através de você e por você, mas depende de você. Ele não pode tomar a decisão por você. Você precisa de tomar a decisão. Ele não pode fazer isso por você se você não tomar a decisão. Você se apenas tomando suas decisões por sua própria vontade, não submete à vontade de Deus. E você precisa romper as ataduras para que Deus possa operar na sua vida. Talvez nesta noite. E nesse dia, você está passando, vivendo da dependência da heroína. Deus pode romper essa dependência. Se ele pode pegar pães e peixes e multiplicar e na mão pegar da mão daquele menino e multiplicar. Ele pode pegar o pouquinho que você tem e multiplicar para que você seja próspero e abençoado. Uau! Sim, é isso que ele pode fazer. Ele pode multiplicar o pouco que você tem e tornar isso uma grande bênção para a sua vida. Basta que você creia nisso. Agora, o significado literal dessa história que lemos representa este homem que estava enfermo 38 anos. É o que nos diz a palavra. Isso era muito comum em Israel, de pessoas, situações como estas. Mas the case in so many things, porém, neste caso de tantas coisas, sempre há um significado. E uma destas histórias que a Bíblia conta foi uma das festas dos judeus. Pelas palavras do Espírito Santo, conforme lemos ali, era a festa da Páscoa. E na lei de Moisés, era orientado como fazer para lembrar, relembrar a libertação da escravidão, do jugo dos egípcios. Quando Moisés mandou celebrar, e a lei de Moisés era clara, instituiu essa festa. E estavam ali comemorando. Era uma maneira de comemorar as grandes obras, milagres que Deus realizou e também para encaminhar como figura do que Cristo podia fazer. O sangue do Filho de Deus, do Cordeiro Imaculado, poderia fazer pela humanidade, porque o Espírito Santo pode operar a qualquer momento para realizar a obra do Espírito Santo, a obra de Deus. Porém, no mundo religioso da época, se havia convertido nada mais cerimônias e rituais na presença de Deus. E não estava presente aquele espírito de fé e respeito às grandes festas. Era apenas um ritual. É sempre comum nos Estados Unidos, as pessoas se reúnem nas igrejas. Quantas vezes as igrejas simplesmente
e frequentam de uma forma apenas religiosa, assim, sem a presença de Deus. Não adianta a frequência e não adianta a sua idade sem a presença de Deus. É impreciso que quem esteja para culto esteja realmente ciente do que está fazendo. É um culto racional para que Deus seja glorificado e possa reconhecer o sacrifício do culto. Muitas pessoas se formam religiosas, se entregam às formas, como diz a palavra de Deus, as formas mundanas, e deixam para trás aquilo que a Bíblia nos ensina. Nós não queremos apenas pregações expositárias sobre o pecado, não ofender a ninguém. Escute-me, o meu trabalho não está aqui para machucar ninguém. Não é um pregador, não estou aqui como pregador para dizer o trabalho do pregador é falar do amor de Deus e atrás do púlpito e pregar a palavra de Deus conforme ela é e conforme o Espírito Santo orienta. E porque eu lhe amo, eu tenho que tratar destes temas que talvez até não goste, talvez se moleste com isso. Mas se você está atento a isso, as coisas começam a mudar. Cerimônia religiosa, circunstâncias e atividades, porém não há presença de Deus neste lugar. Anos e anos, todavia as pessoas ficam no mesmo ritmo. Durante anos nós trabalhamos no trabalho de evangelismo, porque nós mais ou menos 370 noites estamos fazendo isso, dias, e fazendo esse trabalho, que é o trabalho de evangelização. Eu tenho feito esse trabalho ao longo dos anos. Eu, desde pequeno, dormia até em escola dominical, porque ficava desde cedo, gostava disso, tinha prazer nisso. Que cruel foram comigo quando era pequeno. Meu pai vivia de país a país fazendo esse trabalho. Muitas vezes aconteceu isso. Realmente. Vocês não podem imaginar o que é um trabalho missionário, você andar de país em país, lugares em lugares, em circunstâncias às vezes difíceis. Honestamente, não estou falando a primeira vez. Não perguntei, papai, como estamos? Porque não sabíamos que... Nós temos que viver situações às vezes desejadas. E muitas vezes, não importa o que nós tínhamos que comer ou não, nós tínhamos que estar ali. Mas esse é o trabalho do missionário. Quando eu pensei, às vezes, que eu estava... Ele fala sobre a experiência na escola, inclusive, como viveu. Finalmente, ele começa... Ele diz, compraram uma propriedade num estado, vizinho dali. 1269, diz ele. É 40. Por que está mandando foto da casa, diz? Tantos anos... Compramos a propriedade, construímos, papai está viajando, no fim daquela semana, bom, na mesma casa, um dos destinos era, e tinha lá um jogador de futebol que estava, morava lá. Ele veio na nossa casa, se apresentou e... E disse, eu sou batista, porém, eu estou buscando a presença do Espírito Santo. Eu quero isso. Orem por mim, disse ele. E papai orou por ele. E assim foi. Nós não o vimos por um tempo, nos encontramos em ocasião. Como estás? Perguntamos, ele disse.
E ele respondeu: estou muito bem, graças a Deus, depois que tive aquele encontro. Ele era um membro de muita capacidade, uma pessoa, mas estava até ali, lutando contra as suas dúvidas. Era um grande jogador de futebol, mas quando entreguei meu coração ao Senhor e deixei que o Espírito Santo tocasse a minha vida, eu tive uma mudança radical. E conforme diz a palavra de Deus aqui, lá estava no texto falando, voltando ao texto da Bíblia, havia um lugar chamado Tanque de Betesda, chamado Casa de Misericórdia, Betesda. O texto, como eu li para você, disse que como o texto nos diz, enfermos chegavam para receber a cura, esperando que as águas fossem movidas. E uma vez por ano, os anjos mexiam as águas, movimentavam as águas. E quem entrasse na água, havia essa tradição, era curado. E ele queria ser curado, porque ali estava esperando também. E a Bíblia disse que, conforme a terminologia diz, e havia uma multidão de pessoas ali. E ali estavam pessoas cegas e outras pessoas doentes esperando. Esta é uma perfeita ocasião para aquela pessoa que estava buscando. E nós vivemos com milhões e milhões de pessoas e todas esperando uma oportunidade. Muitos não conhecem o Senhor. E cada segundo que passa, são almas que caem e vão para a eternidade sem Deus. Uma grande multidão. Por isso que Deus tem levantado SBN, esse ministério, dar oportunidade às pessoas para que sejam alcançadas pelo Evangelho. Você não precisa morrer no seu pecado. Você não tem que morrer em sua transgressão. Você não tem que morrer sendo a coletadura do pecado dominando. Mas você pode ser liberto. Há um homem chamado Jesus que veio salvá-lo, que deu sua vida por você na cruz do Calvário, para salvar multidões. Aqueles que estavam enfermos, coxos, paralíticos e todos, no sentido da palavra, em pecado original, e eles não queriam, não podiam alcançar, porque sozinho não tinham força. Eram pessoas difíceis, com grande dificuldade, espiritualmente cegos. Hindu gods, they will chase after. Muitos estão buscando este chamado Deus, e não encontram, porque buscam de forma equivocada. Não buscam de coração. Me encanta essa igreja. Mas se você não estiver em Jesus, não vai representar nada esta igreja. Você pode vir para Baton Rouge, Louisiana, e morar aqui, mas se você vier a essa igreja e não se converter, não vai resolver. Você pode estar perdido também. Somente Ele pode. Estava ali aquele homem paralítico, morto em pecado. O pecado paralisa as pessoas, mobiliza as pessoas. Aquele homem havia herdado essa doença, ele não conseguia mexer com as suas mãos. A tradição diz que ele tinha perdido os movimentos. Ele não tinha mais atividade, ele estava paralítico. Sua mão mirrada, assim como sua mão de uma imagem perfeita de um coração, de uma pessoa paralítica, de alma paralítica. Dreams that are withered.
pessoas que estão paralisadas, matrimônio que pode estar paralisado, ou seu negócio pode estar paralisado. Não funciona corretamente. E logo disse, esperando, aquele homem estava esperando. E ele estava esperando. Igreja, vamos despertar, o mundo está esperando. Há muitas pessoas esperando. Muitas pessoas enfermas, desorientadas, paralíticas, esperando. Pessoas estão cansadas de igrejas mortas e vazias, de mensagens mortas, pregadores mortos, mensagens frias, sem sentido, mas temos que promover isso cada vez mais, permitir que homens cheios do Espírito Santo possam ser usados. O mundo está esperando. Olha que você está vivendo. Que caminho você está, que situação você está. Mas o mover do Espírito Santo está a caminho. Estou dizendo nesse momento, esse evangelho será pregado sobre a África, sobre a Ásia, sobre a América Central, América do Sul, Ásia nazista. E todos os lugares, esse evangelho será pregado, toda a nação, nesse último momento. Sim, porque, para que se cumpra a palavra de Deus. Depois será a plenitude do Espírito Santo. Esse evangelho será pregado e todo mundo depois virá ao fim. É algo que nós temos que entender. É nossa missão fazer acontecer para apressar a vinda de Jesus. 5 milhões de missionários. Muito bem. Com fervor por Deus. Para as quatro esquinas do mundo. Eles não vão poder alcançar durante seu ministério o potencial que se pode alcançar através da televisão, como estamos fazendo aqui, e pelas redes sociais. E eu quisera que não fosse o caso, se não precisasse isso. Que não pode nem tocar aquela porta. Cada porta possa ter uma televisão, quando chegássemos lá, estivesse assistindo o Evangelho. Em 1980, estávamos celebrando uma cruzada em São Salvador. São Salvador, capital. E havíamos construído várias igrejas e escolas naquele lugar. Irmão John Bueno, diretor de missões dessa parte do mundo, estava nos levando para conhecer. E chegou a uma das igrejas que naquele momento havia quase terminado, estava no final, fazia pouca coisa. Nós construímos várias áreas públicas assim, lugares para isso, rodeados de lugares preocupantes, lugares pobres, com dificuldades, com problemas sociais gravíssimos. As casas eram feitas do que podiam conseguir, do que sobrava do resto de construções. Eram quase sub-humanas, um povo muito pobre. Porém, quando saímos da igreja, eu podia olhar estes lugares. Um dos lugares que parecia nada era um lugar tão pobre. Papai, olha, estava ali olhando tudo aquilo ali. A igreja acaba sendo um lugar de refúgio. Cada um desses lugares, dessas casinhas, desses casebres, se torna um motivo a mais para estarmos aqui. Nós podemos ir a visitar alguém nesta área que nos permita chegar. Eu quero ver como é isso. Quero ver. Claro que sim. E eu fui, não tinha portas nas casas. Simplesmente uma cortina.
Ele tocou e uma senhora veio nos atender, abriu a cortina, falou espanhol. Se podíamos entrar, disse o pastor. Não era piso, era chão batido. Quatro pessoas estavam vivendo naquele lugar e viviam ali, um piso de terra e uma pequena televisão, e já era tarde já. E entramos, e disse eu, e não dissemos o que estamos fazendo, mas... E a pessoa que nos levou disse, são os pregadores que estão fazendo trabalho aqui na televisão, eles querem conhecer a realidade do social. Naquele momento, quando eu olhei para a televisão, daquela casa humilde. Sabe quem estava naquela televisão? Qual a programação que estava naquele momento no ar? Você pode imaginar, naquele momento, pregação número um de São Salvador. Em vários dias, todos os dias da semana, distintos horários. Eu nunca vou esquecer isso. Entramos e ele, a voz dele é muito forte, ele podia ouvir a uma milha de distância. Quando... Ele começaram a pregar. De repente, ele olha para aquela televisão. Ela olhou para a televisão e olhou para nós. E olhou para o papai. Olhava para a televisão e olhava para nós. E ela ficou confusa vendo a semelhança das pessoas que estavam ali. E começou a falar espanhol e dizer muitas coisas. Eu não entendia muito. Porém, ela ficou perguntando. E ela não nos conhecia. Ela nunca tinha ido a uma igreja pentecostal antes. E depois ela começou a frequentar. Mas ela estava assistindo na televisão culto. E depois daquele momento, ela começou a reconhecer. E a partir daquele dia, conheceu a Jesus. E aquela mulher estava lá esperando. Aquele homem estava esperando, melhor dizendo. Esse homem que tinha essa enfermidade de 38 anos. Você tem que entender isso. Assim como ele enxergou aquele homem enfermo, no meio dessa multidão, Deus também, no meio dessa multidão, está vendo você. Está enxergando você nesse momento aí. E assim como enxergou aquele homem no meio daquela multidão, ele pode enxergar e vai enxergar você se você se manifestar. E a pergunta era... Queres ficar são? Jesus perguntou para ele. Oh, aleluia! Esse é um cheque em branco assinado por Deus. Aqui está para você. Tome posse. Escreva aqui, coloca tudo o que você quer aqui. Queres ser são? Queres ser são? Queres ficar são? Queres ser curado? Queres ficar curado? E é isso a pergunta para você. Quando ele morreu na cruz do Calvário, ele morreu para que você tivesse vida, e vida com abundância. Ele veio para excluir e tirar e repreender toda a enfermidade. Ele já pagou o preço contra a enfermidade. Ele já pagou. Já levou sobre si as nossas pisaduras. E através delas somos sarados. Eu vou ter que ir para cima. Eu só fiz algo. Eu ainda estou sentindo aqui alguma coisa do meu corpo, né? Imagina aquele homem, né? E eu também tenho que fazer, porque eu tenho um problema de coluna, às vezes até doa. O meu corpo, às vezes, sente isso. E eu sei que isso são problemas humanos. E de repente alguém me liga e diz, estou saindo da minha terapia. Fisioterapia. Estou fazendo minha fisioterapia. Por quê? Terapia? Terapia física. So if you hear me say therapy, it ain't that. Assim que você ouve. It's this. É aqui atrás. Se chama ancião, tem um tempo, a idade mesmo. E Jesus perguntou para ele, queres ser salvo? Essa é uma pergunta maravilhosa. Quer ficar são? Quer ficar curado?
são perguntas que você pode responder. E se é espiritual, ele morreu por nós. Suas chagas foi por nós. Sua ferida foi por nós. Seu sangue vertido na cruz do Calvário foi por nós. Foi um preço muito caro com seu sangue, que escreveu em tintas a nossa liberdade. Escreveu com tintas de sangue a sua cura, a sua libertação. Ele decretou nos anais do céu. Garantia, direito que você tenha assegurado por Deus. Porque ele já deu, ele já pagou, é seu, é um cheque em branco. É isso que nós queremos fazer, orar por você. Isso pode mudar o seu coração, somente Jesus pode mudar o seu coração. E este crucificado, sim, é nele que nós confiamos. Ele é o que cura a nossa enfermidade. Como diz aquele hino, Cristo cura sim. Cristo cura sim. Vos digo, quando Jesus salva, ele salva mesmo. Algo maravilhoso acontece em nossas vidas. Cada vez que nós aceitamos e reconhecemos e que nós falamos algo de especial, há no seu nome, do seu nome há poder. Diga, vim todas mim cansados e oprimidos e eu vos aliviarei, vos darei descanso. A menos de 30 anos atrás eu poderia estar correndo para o edifício, mas mesmo assim, hoje não posso fazer. Mas a promessa de Deus que eu tenho que fazer é... Mas isso é o papel que nós fazemos. Cumprimos o nosso objetivo aqui. Ali eu estava lá pregando no lugar onde havia uma orquestra na frente. E alguns pés de profundidade. Quando eu levantava, preocupação. Eu tive que baixar um pouco a plataforma. Não se via o público da orquestra, teria que mudar de lugar. Esse edifício estava com dificuldade. E nesse tempo não se tinha quase... E tinham... Não tinha muito espaço físico, mas tinha que improvisar. E nós estávamos tendo uma cantata naquela noite. Não sabíamos exatamente o que havia acontecido antes de chegarmos ali. Porém... Quando cantaram o Rei Jesus, na parte de trás, estava lá atrás, um irmão se alegrou. Ele sabia que o Rei Jesus estava para chegar. Ele começou a correr. O problema é esse. Da parte de trás, da plataforma, não se notava. Não se via a orquestra. Não havia estapelado o plano. Parecia que todos estavam nivelados. Esse homem vem correndo e ele quer entrar na plataforma. E ele saiu. Ele começava a pular e ele começava a suspender. Ele começava a gritar. Correndo, correndo. E de repente, bum! A rude awakening. Que despertar tão rude. Ele não era o que ele pensava que ia acontecer. Ele não pôde ver o Rei Jesus. Ele foi ver e ele caiu, como que diz, quase desmaiado. Esse homem recebeu um golpe tão forte. O grupo estava cantando naquela hora, ficou olhando. De repente, estavam cantando e finalmente olharam para baixo e viram aquele homem caído. E será que está morto? Será que está morto ou vivo? E depois de 10 segundos, se viu a mão dele levantando novamente. Foi receber um golpe tão forte, não tinha força para levantar-se. E começou a cair de novo e gritava.
e quarteto, estava ali apreciando tudo confuso, sabia se cantava, observava. Tudo acontecendo ao mesmo tempo. Não sei por que eu estou contando essa história. Quando Jesus fala, quando ele diz, levanta-te, levanta-te, levanta-te. Satanás empurra para que você não possa fazê-lo. Satanás empurra para baixo, mas Jesus diz, levanta-te. As coisas do adversário é lhe levar para baixo. Mas Jesus quer que você levante. Tudo que nosso adversário quer é que tudo que você deseja, que você quer, que você ama, que você viva, é tentar jogá-lo para baixo. Mas Jesus está dizendo, levanta-te. Levanta-te. Aleluia. Levanta-te. Aleluia. Ele diz, levanta-te, toma o teu leito. O próprio leito onde ele estava. Ele não podia caminhar tão facilmente, mas ele pegou o seu leito. O próprio leito que carregava ele. Ele estava carregando o leito. Inverteu a situação. Agora ele estava carregando o leito. Mas, levanta-te e anda. Toma teu leito e anda. E anda. Oh, aleluia. 38 anos enfermo. Porém, agora está caminhando. Eu não creio que fosse uma caminhada falsa, não. Ele estava firme, firme. O poder de Deus tomou conta dele. E ele sai correndo, ele sai andando, carregando ainda uma cama, uma maca nas costas. Sim. Ele começa a correr e rir, começa a redobrar suas forças. É isso que Deus faz. Se você, em um minuto, você pode estar perdido, mas no outro segundo, Deus pode mudar a sua vida. Imediatamente, houve mudança de vida. Aquele homem foi curado. Jesus Cristo. Jesus não opera em um centro de operação só em uma semana. São todos os dias. Todos os dias. Todos os dias. Aleluia, aleluia. Aleluia. Com seus rostos inclinados, Josi, espero que todo mundo aqui no santuário neste momento com seu coração esteja realmente repleto de bênçãos. Quando eu estava trabalhando nesta mensagem, eu estava tomando uma direção distinta para essa mensagem, porém eu senti que o Senhor me encaminhou para esse lado. Eu creio que o Senhor está trabalhando em vidas agora. Sim, que vai alcançar alguém que está assistindo, que está aqui. Eu não quero assumir que todo mundo que está aqui, que todos estão bem em sua vida. É problema entre você e Deus. Você fica com seus olhos fechados, seu rosto inclinado. Você começa a se deixar a fé trabalhar na sua vida. E só você pode responder se tudo está bem ou não entre você e Deus. E isso realmente, essa pergunta é trazida novamente a você. Se você não tem paz, tudo está bem. Simplesmente levanta sua mão onde você está. Vamos orar com você. Você levantou sua mão onde está. Como diz, eu tenho pregado na televisão nesta manhã. Você não pode passar desapercebido. Alguém está aí. Lá vem pessoas.
Graças, Jesus. Alguém mais necessita do Senhor? Mais mão lá atrás. Este é o momento. Este é o momento. A porta está aberta. Ele está com seus braços estendidos, convidando a todos a virem. Quem mais, por favor? Levante sua mão. Alguém mais? Quero que todos se ponham de pé, por favor. Na televisão, redes sociais, onde você está. Não interessa o local. Não importa a atadura que você está tendo e vivendo. Não importa o que você está vivendo. Não importa o que está fazendo, o que está vivendo. Tudo que importa é a decisão que você vai tomar. Nesses 30 segundos, tem algumas pessoas que levantaram as mãos. Eu vou perguntar e pedir. E você que levantou sua mão, saia do seu lugar e venha até aqui para receber a oração da fé. Enquanto cantamos, você pode vir. Você levantou sua mão. Venha agora. Venha. Aqui também a pedido da Dina para que coloque o nome de menino Lucas, que está na UTI com problema pulmonar. Vamos orar também por ele, pelo Lucas. E todos que pediram oração aqui nessa live. Vamos orar. Desde Baton Rouge aqui também, todos que estamos juntos, unidos em uma só voz. Sim, sim, basta você crer. Cantemos uma vez mais, tocando em Jesus. Este é para você, tocando em Jesus, Jesus. Você não está seguro em seu coração. Passa aqui na frente, você que está agora assistindo pela rede social. Coloque-se diante dele ou no lugar de alguém e vamos interceder. Vamos orar. E o mesmo Jesus que curou aquele homem, que mandou levantar, tomar tua cama e andar, está dizendo para você, levante-se e ande. Receba a sua cura agora. Receba a cura. Quero que vocês me olhem nesse momento. Orem conosco. Eu não sei o que está acontecendo com você. Porém, algo que você precisa saber. E eu posso dizer para você claramente que Jesus Cristo te ama. Isso eu posso afirmar. Ele ama você que está assistindo agora pelas redes sociais, televisão, Facebook, YouTube, SBN, aplicação, em qualquer lugar. Não interessa como você está sintonizando e como está chegando até você. Ele está fazendo a mesma pergunta para você. Miriam Barros também pede oração por ela. Estaremos orando também pelo seu problema. Chamamos oração da fé e vamos convidar a cada um de vocês, e todos irão repetir essa oração nesse momento. Sem palavras não há salvação. Você precisa crer nas palavras e o que diz, ele salvará. Pela televisão onde você está nesse momento, ou por nossos transmissores no Brasil inteiro, os nossos intérpretes no Brasil inteiro, no mundo inteiro, estende suas mãos, repita essas orações, repita essa palavra. E aqui no santuário, repita essas palavras nesse momento, para que haja efeito. Pai Celestial, eu venho a ti em nome de Jesus. Sou um pecador, porém eu sei que tu és nosso Salvador. Eu creio que Jesus Cristo é Filho de Deus. Eu creio que Jesus Cristo morreu na cruz do Calvário, derramou o seu sangue
por meus pecados. E eu creio que ao terceiro dia Ele ressuscitou dentre os mortos. E porque Ele vive, e eu também vivo. E agora mesmo, por fé, e eu creio que o sangue de Jesus Cristo lava, limpa meu coração de todo pecado. E agora mesmo, por fé, eu posso dizer: sou salvo e nascido de novo. Sou uma nova criatura em Cristo Jesus. Vamos, uma calorosa salva de pão. Orando também, Senhor, pedimos que Tu abençoe, Senhor, o Lucas, que está na UTI com problema pulmonar. A Miriam Barros, Senhor, também tem o seu problema, a sua necessidade, Pai. E tantos outros que estão assistindo nessa live, Pai. Queremos incluí-los também nessa oração intercessória. Pedimos que, nesse momento, possa te dirigir lá no hospital, onde as pessoas estão. Possas operar na vida do Lucas, que nesse momento tu possa dizer, como dissesse aquela mulher: levanta-te e anda. Seja qual for a enfermidade, nós a repreendemos no nome de Jesus. Nós confiamos na palavra do Senhor. Lucas, receba a cura em nome de Jesus. Miriam, receba a bênção em nome de Jesus. E todos os demais que estiveram conosco, também sejam abençoados. Nós queremos agradecer a todos que estiveram conosco. Oswaldo, Edna Gonçalves, também apareceu por aqui. Mara, Rejane, que está perguntando aqui se o nosso encontro da MEUAD com anos 70. Esse ano não temos certeza se haverá, em função da pandemia. Ainda estamos avaliando, mas teremos, se Deus quiser, outros eventos. Se não der esse ano, o ano que vem estaremos fazendo, realizando mais um encontro da MEUAD que anos 70. Mara continua perguntando se estou morando nos Estados Unidos. Não, estive lá recentemente, fiz uma viagem lá e estive em Baton Rouge, Louisiana, lá no Ministério de Miss Wegert e outros lugares. Conheci vários lugares, mas estou no Brasil. Hoje estou em Criciúma, mas nem sempre estou em Criciúma. Às vezes viajo de motorhome, e onde eu estou, eu faço a minha live. Onde eu estou, sempre procuro, onde eu consigo um pouco de internet, um pouco de qualidade, procuro fazer esta live desse culto, que é muito lindo e maravilhoso. Nosso abraço ao Décio, Adélcio Machado dos Santos, meu amigo, trabalhou comigo na Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Um abraço, doutor Adélcio. Temos também o Aldenis Caetano, um abraço, Aldenis. E que mais que passou por aqui, queremos deixar o nosso abraço. O Éder Magno Coelho também receba o nosso abraço. A Vanilda Alves da Rosa, também Camila dos Santos Roça, também nosso abraço. A irmã Maria Goulart Lopes, nosso abraço. O Alisson Siviane Euriques, também nosso abraço. Jair, meu irmão de Florianópolis, meu irmão de sangue, nosso abraço também. Que mais que está por aqui? Temos o Daniel Bragnos dos Estados Unidos. Eu não sei qual é o estado dele, né? Qual estado que ele está e nem a cidade. Mas ele sempre, quando estamos por aqui, ele aparece, né? Lá dos Estados Unidos da América, também acompanhando aqui a nossa live. Enfim, são vários nomes que passaram por aqui e que nós queremos agradecer a participação, dizendo que domingo que vem, se Deus quiser, estaremos de volta a partir das 11 horas e 35 minutos, 40 minutos. Nós começamos a transmissão da live do culto de Baton Rouge, Louisiana. Dizendo para você que está em casa, você que gostaria de continuar ainda esse nível de bênção e de culto, adoração a Deus, você pode estar indo no culto de Santa Ceia. Hoje quero ir na igreja sede também, culto de Santa Ceia, e você podendo ir na igreja, deve fazê-lo. Não podendo, ore em casa, busque o Senhor, porque é assim que deve ser. Servir ao Senhor com alegria. E como disse Jesus à mulher samaritana, os verdadeiros adoradores
adoram o Pai, Espírito e Verdade. Deus abençoe a todos. Até a próxima oportunidade. Obrigado por todos pela participação. Até lá na paz do Senhor. Diz Miriam, amém, eu creio. Continue crendo, Miriam. Deus tem a vitória certa para você. Um abraço a todos. Até a próxima oportunidade. Na paz do Senhor Jesus Cristo, hoje e sempre. Amém.